Olá, estudante Marissa. Estamos aqui mais uma vez para aprender um conteúdo bem legal. Hoje nós iremos falar em geometria, nós iremos falar sobre polígonos e não polígonos. Vem comigo para você aprender aqui. Olá, pessoal! Hoje vamos aprender sobre polígonos. Um polígono é uma figura geométrica plana e fechada, formada por segmentos de retas chamados de lados. Vamos às características de um polígono. Um polígono tem lados, vértices e ângulos. São figuras planas, formados apenas por retas, ou seja, não pode conter nenhum lado que faça curva. Um polígono não pode ter aberturas. E seus segmentos de retas nunca se cruzam. Os polígonos podem ser nomeados conforme o número de lados. Por exemplo, polígonos com três lados são chamados de triângulos. Os que têm quatro lados são chamados de quadriláteros. Os que têm cinco lados são chamados por pentágonos. Os que têm seis lados são chamados de hexágonos. Os que têm sete lados são chamados de heptágonos. Os que têm oito lados são chamados de octógonos. Os que têm nove lados são chamados de eneágonos. E os que têm 10 lados são chamados de decágonos. Vamos fazer um teste? Quais dessas figuras não são polígonos? Isso mesmo! Essas figuras não são polígonos porque seus lados se cruzam. E nessas imagens, quais não são polígonos? Isso mesmo! Essas imagens não são polígonos porque um polígono não pode ter nenhum lado que faça curva. E agora, quais as figuras não são polígonos? Isso mesmo! Essas figuras não são polígonos porque são sólidos geométricos e não figuras planas. E para concluir, identifique quais imagens não são polígonos. Isso mesmo! Essas imagens não podem ser consideradas polígonos porque elas possuem aberturas. Espero que tenham entendido esse conteúdo e até a próxima aula! Agora, dando continuidade à nossa aula, você irá copiar no seu caderno de matemática toda essa explicação. Lembre-se de escrever o cabeçalho colocando a data de hoje, tá bom? E até a próxima aula. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Amo vocês, meus amores.